Lancha Flex Paraty, passeios exclusivos, ó. Comodidade de encostar o barco na margem, ó. Sistema de motor elétrico, controla o barco pelo controle remoto, ó. Agora ele tem um sistema de âncora. Olha lá, ancorei o barco, não sai do local, né, ó. Mais um dia ensolarado. Marque seu passeio.